Acabou de chegar dos correios. Eu vou deixar o link da onde eu comprei na descrição do vídeo, caso alguém tenha interesse de comprar, tá bom? Fala galera do canal, aqui é o Júlio. Hoje eu vou apresentar para vocês o meu novo fone, o Edifier TWS5. Vamos passar a faca nessa caixa aqui. É uma caixa bem feita, bem explicativa. Aqui fala do chip da Qualcomm, tá? A Qualcomm ela faz chips tanto para celulares quanto para fones de ouvido e faz entre outras coisas. Então isso daqui garante que vai ter uma conexão estável e com o mínimo de latência possível por conta do aptX. Que é latência? Latência é aquele atraso entre o vídeo que você está falando, o que a pessoa está falando no vídeo e o que você está ouvindo no seu ouvido por conta do fone de ouvido. Então isso é a latência, é o atraso do áudio, tá? Símbolo da Edifier aqui, ele é um TWS, um True Wireless, tá? Então aqui já vem escrito True Wireless Stereo Earbuds. Ele é Bluetooth 5.0, tá? Então vai ter um alcance, uma distância de aproximadamente aí uns 10 metros, mesmo com parede no meio. Então garante aí uma conexão estável através do Bluetooth 5.0 e com o Qualcomm, o chip da Qualcomm também. Bom, o que mais que vem? Aqui do lado, a bateria vai aguentar até 8 horas de uso contínuo. Tá? A gente sabe que nunca aguenta 8 horas mesmo, mas só que é para chegar perto disso daqui. Além disso, aqui fala como ele é feito, né? O composto que é feito, tá? Ele é composto com biodiagrama, Bluetooth 5.0, ele é resistente à chuva, suor e poeira no nível IPX5. Então dá pra gente utilizar ele nos nossos esportes com uma certa tranquilidade de que ele não vai quebrar, não vai parar de funcionar porque tá com um pouquinho de suor ou porque você tomou um pouquinho de chuva, tá? Tô abrindo aqui, ó. Tchanan, abriu. Espuma lá dentro. Aqui, os fones, tá? Os dois fones. Aqui uma caixa com alguma coisa. Vamos dar uma olhada. Então aqui essa caixa, caixa de acessórios. O que que a gente tem? As espumas. São duas, tá? São dois pares. Tem espuma pequena, espuma média aqui. Já deve estar uma espuma no próprio fone de ouvido. Então vem três espumas. E aqui o cabo é micro USB, tá? Então aqui, ó, só para ter uma noção, cabo micro USB padrãozão. É um cabo até que grosso, parece ser muito bom. Vem com elástico aqui, tá? Gosto de mostrar o máximo de detalhe possível no vídeo, que é para vocês, se pretendem comprar, vocês já viram todos os detalhes no meu vídeo, tá bom? Essa é a ideia do canal aqui. Não vem mais nada na caixa. Aqui o case. Vem uma cordinha pra gente puxar aqui, ó. Até que é engraçado, mas tudo bem. O case, aqui embaixo acho que tem alguma coisa, tem manual. Manual Edifier. Tá em português também, ó. Português. Ninguém lê manual, mas mesmo assim tá em português. Isso daqui já é bom. Aqui também em várias línguas. Português, aviso. Aqui a case,
tá? Levinha, bem levinha mesmo. É num tipo de um plástico cinza escuro, bem escuro. Aqui em cima, o símbolo Edifier. A Edifier, que é uma marca renomada já de fones de ouvido, caixas de som e tal. Então eles já manjam muito bem disso que eles fazem. Então por isso que eu resolvi comprar fones dessa excelente marca, tá? Os LEDs da case. Então abriu aqui, ele já mostra quanto de capacidade ainda tem na case, tá? Essa é uma case de 500 mAh. Promete aqui 24 horas de bateria nessa case. Olha lá, tá escrito aqui, ó, que cada fone tem 60 mAh e que a case tem 500 mAh. Vem escrito L e R, tá? Esquerdo e direito. Vou pegar aqui. Nossa, bem chatinho para tirar. Tirei. Nossa, é bem legal, bem legal. Gostei, gostei. Tô gostando. Ah, tá. Tem que tirar para lá e o outro tem que tirar para lá. Mas tudo bem, vivendo e aprendendo. E vem uma espuma aqui para proteger eles e tal. Aqui os fones. É um fone também numa cor chumbo, tá? É um cinza bem escuro assim, é um chumbo praticamente, vai. É Black Piano aqui. Já vem com uma ponteira, tá? Uma espuma ou ponteira. Deve ser uma espuma média. Aqui está escrito L. Buraquinho do microfone bem aqui. Confesso que olhando as fotos eu não achava que ia ser um fone bonito. É um fone leve, bem levinho. Por ele ser mais grossão, eu acho que deve ter um som bem robusto. L esquerdo. Aqui. Já acendeu. E o direito fica bem encaixadinho. Vamos fazer o teste para ver se ele cai do estojo. A tampa não fecha sozinha. Fechou. E aqui indica a bateria no estojo. Aqui é a entrada micro USB para carregamento da case. Lembrando que, só repetindo, cada fone de ouvido tem 60 mAh de capacidade de bateria. Galera, para efeito de comparação, esse daqui é o fone que eu fiz review na semana passada. É o Weezer B6, esse fone. Excelente fone esse, mas muito bom mesmo. Eu estou adorando usar ele. E quais são as características aqui? Aqui, esse fone, ele carrega a case por wireless, tá? Que é bem legal também. É, esse fone aqui é IPX7 e esse daqui IPX5. Tá? Então a resistência à chuva, à poeira desse daqui é maior do que esse. É, a quantidade de bateria, esse daqui é 1000 mAh de capacidade da case dele, tanto que é uma case maior, não é? Dá uma olhada. Então é 1000 mAh aqui na case e aqui 500 mAh. Os dois fones de ouvido aguentam 8 horas de uso contínuo. Os dois têm LED na case, tá? Aqui tem LED. E nesse outro também tem os LEDs. É que não vai aparecer agora, mas aqui. Então LED aqui e LED aqui, tá? Então já tem vídeo desse fone de ouvido no canal, tá? Quem quiser dar uma conferida. Então só para efeito de comparação, aqui o Weezer. Ó, ele abre assim. É bem prático, bem fácil de levar para tudo quanto é lugar. Ele é leve, bem leve. Esse fone de ouvido é incrivelmente leve e muito confortável, mas muito confortável mesmo. Você não precisa ficar ajustando ele no ouvido para nada, que nem os outros fones de ouvido. Agora vamos comparar aqui, ó. Olhem. Olhem o tamanho e tentem ver aí as diferenças.
tá? São dois excelentes fones, pelo jeito. Tá? Esse daqui eu já vi que é um excelente fone. Esse daqui me parece ser muito bom também. Esse daqui é um pouquinho mais pesado e um pouquinho maior, tá? O que indica que o som desse daqui deve ser ainda superior a esse, na teoria, tá? Na teoria. Mas o som desse fone de ouvido aqui, pelo que eu já vi, é excelente, gente. Mas excelente mesmo. Muito bom. Então, isso aqui foi só para efeito de comparação aqui, rapidinho para vocês, mostrar para vocês. Já vou guardar. E depois, se vocês tiverem interesse, aí eu faço um vídeo comparativo dentre esses fones aqui e os outros fones que eu tenho, porque eu tenho um monte de fone. Aí dá para mim comparar, galera, eu vou tentar conectar os fones de ouvido no meu celular. Vamos ver como que funciona. No manual fala para tirar os fones de ouvido e manter pressionado o botão de funções, o botão de função, na verdade, né? Que é os botões que tem nele. Aí ele vai entrar em estado de emparelhamento. Aí ele vai ficar piscando vermelho e azul. Aí pronto, achou. Pronto, conectado. Vamos ver se está funcionando. Então, primeiro o lado direito. Vamos ver se está funcionando. Está funcionando, normal. Agora, lado esquerdo. Lado esquerdo. Tá funcionando normal. Lembrando, galera, que a Edifier tem loja no Brasil, tá? Então dá para comprar direto no Brasil na loja deles, tá bom? Quem tiver interesse, direto da Edifier, tá? Vai ter a segurança de chegar um produto de qualidade, um produto original para vocês. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam, tá? E eu gosto de fazer o vídeo de unboxing e depois de mais de um mês usando e tal, daí eu faço um vídeo sobre as minhas impressões do fone de ouvido. Galera, se gostaram do vídeo, deixa um like para me ajudar e se inscreve no canal, tá bom? Por favor. Vem mais vídeos por aí. Tá chegando o meu próximo fone de ouvido, que é um fone de ouvido que eu já pesquisei bastante e tem muita gente curiosa sobre esse fone de ouvido. E mais pra frente eu posso fazer comparativos entre os meus fones. Eu tenho vários fones e eu gosto muito de fone de ouvido, então vai dar pra fazer vários comparativos aí, tá bom? A gente se vê nos próximos vídeos. Valeu!